El centro de fondo de Bikini, la antigua y esplendorosa metrópolis, hoy no es más que un cráter de escombros. Tá mais legal nada em japonês, né? Bob Esponja, los robots están destruyendo el centro de fondo de Bikini. Tenemos que evacuar la ciudad. La ciudad. Pero tardaremos mucho, hay demasiada agua. Vai demorar para aspirar toda essa poeira. He dicho evacuar, no evaporar. Hay que llevarlos a un sitio seguro. ¿No podemos simplemente meterlos en los botes? Eso no funcionará. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Porque los robots se han llevado los timones. ¿Y no podemos ir en línea recta? No, hay demasiadas curvas. ¡Malditos canallas! ¡Han pensado en todo! ¡No se preocupe, señora Puff! ¡Recuperaré los timones! Bob Esponja, si todo depende de ti, normal que me preocupe. Pero si consigues solucionar esto, te daré una espátula de oro. Preferiría un carné de conducir. Tus ganas. Carné de conducir. Entendi. É isso aí, galera. Mano, what the fuck? Mano. Tem algum episódio que ele vira uma bolinha assim doida, né, mano? Rueda, rueda, rueda. Caralho. Gary é muito herói, né, mano? Parece o Batman ali em cima. Esse robô é chamado Love Amor. A melhor forma de se lidar com ele é usar a bolha pisão por cima. Entendi. Ah, mas o que que tinha aqui que a gente tem que virar a bolinha pra fazer? Que desafio, será? Nem pula direito, tá ligado? Entendi pra que serve essa desgraça. Deixa eu ver. Porque essa vai se transformar na bola esponja. Pode rolar rapidamente com a bola esponja, mas não pode fazer nada além disso. Voltando à sua forma natural, caso se machuque, eu aperte qualquer botão. Eita, é. Só pra ir rápido, talvez? Dá um rolê por aí? Toma isso! Toma isso! Tá, vamos pra esse lado aqui primeiro, galera. Caraca, velho. Ai! Nossa, achei que tava acertando ali no meio, cara. Eita, caraca, velho. Será que tá tentando mirar em mim mesmo? Tentar fazer acertar esse treco aqui, então. Ó. Boa! Beleza, acho que esse é o objetivo mesmo. Tá? Me encanta abrir regalos. Boa! Ui! Caraca, velho. Deixa eu pegar aqui uma fresco cuequinha, galera. Como la brisa de primavera. Vem, seu trouxa, vem, seu trouxa, vem, seu trouxa. Ui! Caralho, ainda pegou em mim, velho. Ai, velho. Ah, beleza, mano. Top. Top, mano. Beleza, galerinha. Conseguimos mais uma espátula. Segura.
¡Soy una esponja nueva! ¡Soy una esponja nueva! Pode ir, vai. Tem o cara do molinho aqui, galera. Ó, segura aí, o trouxa. Ó, a meia suja do Patrício. Beleza, tranquilo. Agora vamos lá pra aquele robôzinho escovador estranho lá, né, galera? O pessoal não tá falando mal desse jogo? Cara... A galera fala mal de tudo quanto é jogo, né, velho? Isso aqui é real. Mas o... Lá no Metacritic está o contrário do The Last of Us, né? Os score lá no topo e de jornalista lá embaixo, né? Ou seja, galera, por isso que eu falo, mano. Não tem que ir por... Tipo, nota de jornalista ou de user, né? A galera nunca entra num consenso. Qual jogo? Esse aqui, mano. Ai! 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 Joguei é mó gostosinho, né? Tipo, ó, meu Deus! Pô. Né? Caraca! Ah, e dá pra gente virar a bolinha aqui de novo, mano. Ainda não sei qual o objetivo dela, mas... Ah, acho que chegar... Juegas a la bola, esponja? Eu acho que era isso mesmo, cara. Fresco como la brisa de primavera. Era só chegar rápido mesmo. Ó, tem outra ali, ó. Volante, né, como tá na tradução. Timão. Aliás, The Last, cadê a live, The Last? Achei que você ia estar jogando um Bob Esponja lá também, velho. É ketchup? Não, é pimenta, velho. Caralho, tipo, pimentão cabuloso. Já tinha jogado o filme do Bob Esponja? Como assim jogado o filme, velho? Dá pra jogar filme agora? Pô. Mas eu nunca joguei joguinho nenhum de Bob Esponja na vida. Primeiro. Es el momento de hacerla girar. Acho que eu tinha que fazer alguma manha pra subir ali, né? Só acho. É, parece que não tem nada ali, velho. Não é? Então, esse aqui é um jogo... É um remaster de um jogo de PS2, né? Do Bob Esponja. Vai ver, é esse aqui, né, mano? Não é um jogo novo, né? Vou dizer assim. ¡Cómo brilla! Es el momento de hacerla girar. Pra gente se transformar na bolinha, mas... Ah, tá, tem um negócio aqui pra te apertar. Ah, agora sim. Ai, tô tentando me acertar com algum treco ali estranho, galera. Caralho, ah, você excluiu o arquivo bruto do vídeo, The Last? Do The Last of Us? Boom! Me encanta abrir regalos. Cadê? Nossa, eu voltei aqui? Ah, pô, já fiz isso aí umas par de vezes já, The Last. O mais recente que eu fiz... Cara, qual que foi mesmo? Aí teve um... Só que eu fiz uma besteira também no final do The Last of Us 2, cara. Não sei se vocês perceberam, mas tem uma coisa muito diferente no vídeo final do The Last of Us 2, cara. Não sei se chegaram a reparar. Mas tem uma parada muito diferente lá, velho. Porque... Não é que eu fiz uma merda, mas era uma merda evitável, vamos dizer assim.
Não sei se vocês repararam, mas tá bem diferente dos outros vídeos do The Last of Us 2. Cuidado com o Esponjanator! Tem som? Como assim? Não, eu tive que tirar o som de uma parte só, porque tá dando direitos autorais lá, né? Mas não, não é isso não. É no vídeo mesmo. E parece que dá pra subir, né? Mas não faço nem ideia como, tá? Y la puerta está cerrada desde dentro. ¿Quién haría algo así? Não, saiu já o vídeo final do The Last of Us 2. Tem algo bem diferente do resto lá. Uau! Patricio deveria fazer a colada. Chamou de fedido mesmo, hein? Olha o molho de pimenta que o The Last taca lá no Raumen. Safado esse The Last. Pô, ninguém percebeu a diferença porque a galera nem viu, né, mano? Isso aqui é a real, tá? Ó. Mas é isso então. Ó. Não, esse não sou. Porra, mano. A galera não sabe mesmo, tá? Ó. É que eu já falo. Assim que eu descobri o que, que eu tenho que fazer aqui, mano. Falou que fechou a porta. Ah, será que eu tenho que entrar aqui então? Pera aí. Eita, calma aí. Um negócio aqui. Uhum. Caralho. Ah, pera aí, galera. Já achei aqui. Nossa, tem um lugar doido aqui. Uhum. Vai lá beber café, mano, Violeta. Tarde, mano. Eita. Onde tem um timão, galera? Eu tenho que abrir ali. Que se eu abrir aquela conchinha, talvez abra aquela parte. Bom, o problema lá do The Last of Us 2, galera, é que, tipo, teve o dia que eu fui gravar o episódio final, né? Que eu fiz em live com vocês lá. O OBS, ele tinha dado o que eu uso no... É que eu não sei se vocês sabem, mas, tipo assim, a gravação que eu tenho no PC... Quer dizer, o que eu posto no YouTube é uma gravação que é diferente da live, tá ligado? Diferente da live. Se vocês forem ver lá, é outra webcam, tem até esse layoutzinho aqui. Tá, agora que eu vi que minha webcam tá atrasada de novo. Cara, eu não sei por que que agora tá dando esse problema, mano. Direto tá... A webcam tá desincronizando aqui. Não tá dando isso mais, tá ligado? Não sei por que que tá dando isso agora. Ixi, agora voltou até escuro. Pera aí. Então, ó, por exemplo, se vocês forem lá nesse vídeo do Bob Esponja mesmo no YouTube, é outra webcam, não tem esse quadradinho em volta. Nossa, agora tá uma cor bem doida, velho. Mas, então, é diferente, tá ligado? Só que, no vídeo do The Last of Us final, o OBS, ele deu uma resetada lá. Tipo assim, pediu pra refazer as configurações do início, só que eu fui ver, tipo, a webcam, o vídeo tá tudo ok, tá ligado? Falei, não sei, não entendi por que que disse que tem que... Pediu pra eu refazer as configurações, sendo que tá aqui tudo normal, tá ligado? Só que a... A parte da webcam do vídeo tava tudo normal mesmo, tá ligado? Só que ele resetou a parte de configuração de gravação, cara. Aí o vídeo foi gravado num formato nada a ver lá, tá ligado? Uma qualidade bem estranha. E fui ver, ele foi gravado em MKV lá. Ixi, bagulho louco, tá ligado? Aí eu tive que pegar a gravação da live, né? No episódio final. Gracias por darte cuenta. He estado entrenando. Mau. ¿Cómo que todavía no? ¿Quieres decir que? Mau. Miau. ¿Vish? Oh, por aquí se accede a los tejados que llevan hasta el faro.
¡Ajá! Allí hay otra espátula de oro. Me vendría muy bien. MKV é bom, só que nenhum programa de edição aceita ele, velho. Nenhum, velho. Tem que converter, tá ligado? Só que aí gravou com qualidade baixa, qualidade tipo assim, que já vem lá. Que pida ajudar, Anita? Puedo yo solo. Ah, a Sandy ela pode voar, né? Segundo o trailer lá. Vaya, menuda caída! Não é voar, né? Mas manter no ar por um tempo. Belly, saltar isso não vai ser possível. É impossível! Como vamos a chegar ao outro lado? Meu Deus do céu, velho. Que isso? Tem até uma pinta aqui. Mas robots. Por el fantasma del holandés errante. No hay quien pueda pasar por ahí. Vale, vale. Le pediré a Arenita que me ayude. É, caraca. Ah, não tem como eu voltar ali, cara. Tinha uma área pra gente ir lá, mas é... Só que acho que não, a gente não precisa ir lá agora, né? Ah, dá pra saltar por cima, talvez. Ei, como brilha! Como brilha! Tá, beleza então, galera. Mas como que a gente vai chamar a Sandy pra ajudar nós? Ah, explodiu a cerca ali, galera. Nossa, sou muito gênio. Na verdade, eu sabia que ia fazer isso. Agulha do mar. Bom, acho que a gente não precisa ir lá agora, né? A gente precisa resolver. Quer dizer, a não ser que a gente vá... Ó, tem outro timão ali. A não ser que a gente vá chamar ela lá, né? Talvez. Deixa eu ver. Só vamos fazer aqui uns pulinhos de leves. Ah, tem o busão aqui, ó. Bom, pelo menos o timão acho que dá pra gente pegar, galera. Vou pegar aqui, ó. Ok, ok. Toma isso! Sério que o Filmora reconhece o MKV? Porra, é o único então, hein? Mas MKV não é muito fácil de trabalhar não, mano. Meio embaçado. Aí, ó. Nossa, ele não... Chega, não fala nada, não... Né? Cara, como que eu faço um negocinho, mano? Ah, tá, assim. Nossa, mas não tinha que explicar a situação pra ela, não? Chegou, né? Não teve um diálogo, nada, assim. Aí é top, hein, galera? Espero que alguém aproveite tudo isso. Cara, deixa eu colocar japonês pra gente ver. Vamos ver como que vai ser a voz dela em japonês. Deve ficar da hora, mano. Aí sim, agora dá pra gente alcançar o lugar pra caralho. Top, top. Caraca. Ó, pra lá, salgado, ó. Cara, de quem que essa voz é? Chute de karatê. Ah, que massa. Olha lá. Cara, a Sandy é muito top. Na moral. É isso aqui. A gente pode trocar de gancho de balança, apertar o B. Droga. Tem que segurar, né? Nossa, mano. E agora pra eu subir? Vixe, mó roleta. Ih, rapaz. Aí, galera. Aproveitar que... Ai, caralho. Não. É, não deu muito certo não, galera. Pera aí.
Tá, tipo, tem uma meia lá. Aqui, acho que não é por aqui que a gente vai conseguir, velho. Nossa, por onde? Vixe, cara. Ah, tem um... Pula, pula aqui, ó. Pegar essa meia fedida do Patrick, né, velho? Ah, isso aqui dá pra eu pegar até com o Pop Esponja. Tem. Infelizmente. Tá, galera. Agora eu tenho que sacar pra onde a gente tem que ir aqui, velho. Aê, boa. Pulo excelente. Ela usa as cuecas do Bob Esponja, mano. Credo. Ah, aqui, ó. Pertinho, galera. Pertinho. Ai, não. Apertei o botão errado. Tava apertando B. Aqui, ó. Boa, aqui, ó. Vou pegar aqui, né? Um itemzinho. Sou desse chão, ó. Fica amarrando gado top. É que se a gente ficar ali, a gente vai se lascar, hein? Tô mole. Tá, pra onde a gente vai agora, mano? Ah, o Patrick, ele usa meia no friozinho, né? Quando tá friozinho em casa. Nossa, agora que eu vi ali. Nossa, você viu? Laçada que ela deu pra baixo. Agora sim, ó. Viagem rápida. Ah, pior que tem timão pra aquele lado e coisa pra cá, saída, né? Pera aí. Yeah! Conseguimos, galera. Ai, não usa, só coleciona? Olha lá a outra meia lá. Cara, a gente tinha que voltar ali. Ah, dá pra voltar pra aqui, ó. Top. Ui. Nossa. Beleza, galera. Olha. Isso é Patrick, é satisfeito, né? Vozinha, tá ligado? Cara, ela é muito top, mano. Na moral. Gameplay com ela é incrível. Dá até pra ir direto aqui, ó. Vamos viajar até os telhados. Que cagada, velho. Que é tudo friamente calculado. Quem que? Sandy! Aete, yokatta. Kanomi ga aru nda. 最近テレビの映りが悪くて古いアンテナをこのピカピカの新品に取り替えてほしいんだよ。それじゃあ、ゲームとかな。わかったわ。ピカピカのアンテナね。でも自分で交換できないの？まあ、それは不可能。ピカピカ。JV はもうモジピカピカね。なの、JV。ブリアムイツ。ブリアスモイツモデラン。 Sim, senhor, essa antena é mais brilhante que uma nota de 3 dólares, mas por... Jump é amari tokui janai nda. Então tá, né? Nande jump suru hitsuyou ga aru no? É, então me explica. Kurui antena wa asoko ni aru kara sa. Nossa, velho. Ah, Texas Ice Tea no glass yori takai wa ne. Robot ga biru wo fuusa shichatta nda. Boku wa kimi ya SpongeBob mitai ni kakkoyoku tobenai kara ne. Kinniku nara ugokaseru zo. 見たいかい？へえ、すごい。で、古いアンテナはどうするの？あれかい？新しいのと取り替えてくれたら君にあげよう。そういや、ツリードームのテレビの映りが悪いんだった。いいわ、ラリー。やってあげる。さあ、
Beleza, galera. Tá, já sei, galera, já sei. Espanhol a gente já viu mais ou menos, né? Bitte tausche meine Antenne am anderen Ende der Dächer aus. Parece um velho. Ai, caraca, velho. Deixa eu ver aqui. Italiano. Spagnolo già viu, né? Sostituisci la mia antenna che si trova in fondo a questi tetti. Sostituisci la... Oh, cara. Polonês. Przejdź po dachach i wymień antenę, proszę. Cara, polonês acho que é o mais esquisito, véi. De todos. É japonês agora. Inglês nem vou pôr, porque inglês é muito sem graça. Bom. Então, vamos lá, galerinha. É, antena é fácil, tudo quanto é língua, né, mano? Em japonês é antena também. Né? Como vocês puderam perceber. Deixa eu só pegar o Bob Esponja só pra ver o que acontece se eu apertar aqui. Caraca, velho. Nossa. Caraca. Ai, ai. Mata Patrick no kutsushita o mitsuketa. Rapaz, ele saiu quebrando tudo com a cabeça ali, mano. Ah, tem bagulho de viagem rápida aqui, ó. Bom, vamos pegar a Cindy de novo, galera. Ah, o bagulho sumiu, tá? Não sei se a gente tem que partir dali, acho que não, né? Acho que é daqui. Tipo aqui, daqui foi da onde a gente veio ou não? Ah não, a gente pegou sei lá o que aí. Bom, sei que eu acho que eu não consigo chegar lá, galera. Eu tenho que pegar o Bob Esponja, apertar o bagulho, trocar. Será que vai dar certo? Deixa eu ver. Ah, volta. Então não é assim não, galera. A não ser que... É, não dá pra fazer isso com ela. É, bota o Bob Esponja mesmo. Então vamos lá, galera. Vamos ter que dar um jeito aqui, mano. Acho que é pra lá mesmo, tá? Mas... A gente pode passar por grades, buracos ou dar um salto duplo e depois segurar lá. Ah, obrigado, mas... Vambora, né? Pra cá mesmo. Oxi. Ixi. Pera aí, já sei, galera. Unindo, né? Ah, eu queria ver se dá pra gente grudar nesse negócio aí, tá ligado? Ai. Tipo, pegar o míssil e fazer voltar pra ele, mas não deu certo, não. Vamos pegar as cuecas do Bob Esponja. Top. Ai. Nossa, ela tá lá. Tá usando mesmo a cueca dele, velho. Tadinha. Eu acho que ela não curtiu muito não, galera. Só acho. Caraca, apanhei agora com ela, hein. Entendi, é do Texas? É verdade, né? Que ela é humana. Tipo, humana não, né? Mas ela vem da Terra, né?
do Texas, então, né? Mano, é foda, cara. Tá, galera. Agora. Ah, tá. Agora ficou de boa, porque é aqui. Por isso que tem os mapinhas do Texas aqui. Cara, o gameplay dela é muito top. Cara, nem sei onde vai dar isso aqui. Será que é o que volta lá? Pra que longe? Né? Nossa. É, porrada ela consegue. Eita. Cara, eu não sei pra onde a gente tem que ir não, mas... Será que era só fazer isso mesmo? Ah, que espátula. Nós! Top, miranha, velho. Miranha agora ficou com inveja, velho, na moral. Ó, já cai dentro da caixa. Ah, droga. É um miranha! Tá, beleza. Ali era o desafio, né? Agora vamos pra cá, galera. Mano, muito bom assim agora. Ai, não, ó, tem uma cuequita pra lá. Tem que subir primeiro, galera. De alguma forma. Essa esteira tá... fazer com que a gente volte, basicamente. Nossa, pera aí, mano. Eu tô ficando meio confuso aqui, mano. Tem muito lugar pra ir. Vai passar por grades, buracos, delícias e depois balance o aço. Ah, não entendi não, velho. Balance, passar por grades. Entendi não, mas tudo bem. Vambora. Ah, acho que deve estar falando desse treco aí que a gente balança o usuário. Ah, grandes buracos. Nossa, eu li grades, velho. Ai, ai, bom. Deixa eu ver, galerinha. Vamos pra cá. Nossa, velho. Tem uma galera aqui, mano. Ah, eu li grade, mano. Juro pra vocês, mano. Nossa, eu posso real morrer aqui, velho. Aqui não dá tempo, esse vagabundo aqui, ó. Toma. Olha, tá escondendo o botão ainda, ó. É, esse aqui... Ah, dá pra gente pegar de longe, né? Pode ser, Dilson. Mas... é como que você... mas os dados eu posso colocar depois, então? A Wilson? Tem que pôr os dados lá, pá, né? Sukkiri shita wa?
Pô, Dionedo, esse negócio de boomer é coisa de chove, mano. Querendo zoar as pessoas mais velhas. E como você falou que você é velho pra entender isso, é justamente. Então, né? Ai, caralho. Foda, mano. Não liga não, mano. É. Jovenzinho criado a leite com pera aí. Fala essas coisas. Não respeita os mais velhos que tem 22, tá? Isso aí geralmente é... Quem tem 12, 13, tá ligado? Aí já zoa até quem tem 20, 22, que nem eu. Esse pode um negócio absurdo desse. Então, isso aí é coisa de 12 anos, né, mano? Pra baixo. Ai, ai. Molecadinha que chegou ontem na internet, tá ligado? Tá querendo ser zoeiro. Já se viu, né, galera? Pelo amor de Deus. Pai deixou usar a internet ontem e já quer ser zoeirão na internet. Vê se pode um negócio desse. Nossa, tem zoomer, velho. Pô, zoomer... Zoomer não faz ideia. Pô, essa não. Zoomer seria os molequinhos de 11, 12 anos? Tá, a gente tem que pegar pra lá, né? Cara, eu acho que pra usar a internet, mano, tinha que ter mais de 16, pelo menos, né? Aí o Dionedos não ia poder usar, né, mas... Ai, ai. Foda. Ah, pera aí, galera. Antes da gente ir... Mas como que eu... Ah, só desliza em cima. Caraca. Acabou já, tá? Você quer deslizar dentro, pô. É mais massa. Eita. Ah, só pra voltar. Entendi. Eita, caraca. Dá pra cair. Ai, meu pai. Onde eu caí? Em cima do negócio. Tá, galera, já saquei, mano. Porque não vai ser tão simples assim, não. Pera aí. Caraca, velho. Porra, pior que a gente tinha conseguido esse impulso na primeira tentativa, né? Aí, ó. Pronto. Legal que a música mal toca, né? E acaba. Pô, sacanagem tocar esse robôzinho aqui, hein? Aê, galera! Mais um! Mandou um karateka ali mesmo, hein? É, ferrou. Bom, acho que... Acabou pra Sandy? Ela não consegue apertar aquele botãozinho? Ai! Nossa, quase caí, mano. Esse stealth do Bob Esponja é muito top, mano. Ganhei uma conquista aí das meias, galera. O troféuzinho, né? Vamos lá, até o farol. Oxi. Vocês estão prontos, crianças? Eu não sei. Só ficar batendo no bicho. Ai! Caraca. Susto. Achei que ia morrer, velho. Ah,
新品のスポンジになったみたいだ。スポンジマンはここにいるよ。ビュー。春風みたいに爽やかだ。Segura, vai. Modo horda doidão aqui, né, galera? Cara, mas tô apanhando. Ah, fala sério. Primeiro a derrotar tem que ser aquele lá, né? Ai, ai, ai. Ui. Tá, beleza, galera. Tamo vivo ainda. Eita. Nossa, mano. Nossa. Oh, esse negócio chato, girando. Toma. Ai, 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 ai. Caraca, velho. Ah, tem outra ali, galera. Pera aí. E pra derrotar esse aí, galera? Pô, com a Sandy lá, tá ligado. Agora com Bob Esponja, não! Ah, sério, velho? Toma! Ah, só uma porradinha de nada, né? Caraca! Caraca, velho! Deixa eu pegar o negócio primeiro e depois eu aperto o botão. Não sei o que vai acontecer, né? Era tipo só um desafio mesmo, galera. Top, hein? Quase que não deu. Eu subiria tudo de volta. Tem um negócio pra sair ali. Ah, tem umas cuecas doidas aqui. Ah, é uma meia. Patrick, você tem que estar com a Ina. Pra voltar até o telhado. Tô com cueca. Ah, não. Preciso de mais cueca. Pera aí. Vou tentar pegar essa aqui então. E para as ruas do centro. Bom. Beleza, Deus. Pô, pior que eu nem tenho o Corel, velho. Mas aí dá para modificar, não? Se pegar o Corel lá. Colocar dados. Stats. Tá. A gente pegou lá, né? Paranauê. Yes, SpongeBob. Shabankin. Tá, galera. A gente completou o que tinha que completar aqui, mano. Eu tô meio perdido, mano. Pra ser sincero. Caraca. Falta muita coisa. Ó. Ah, não. Tem que pegar os timão, né, galera? Eita. Verdade, mano. Pensei que era isso que eu tinha que fazer. Mas... Rapaz, hein? Rapaz... Onde que tá eles, hein? Eu teria que voltar lá, mano. Lá pra cima, até. Como que eu volto lá pra cima, galera? Errou. Aqui dá pra... Não, acho que aqui não volta, não. Já apareceu aqui, tá ligado? Ixi. Errou, galera. Errou. Vou achar um ponto de ônibus. E um ponto pra lá, né? SpongeBob no game, você viu? Aqui, ó. Ponto de ônibus aqui. Cara, não tinha um bagulho pra gente pular bem top aqui?
agora, galera? Agora fiquei perdido, hein, mano. Ferrou. Queria ir na saída ali já, mas não vai rolar. Acho que vou ter que dar a voltinha aqui. Aí a gente volta lá pros telhados. Kawabanga. Mandou um tartaruga ninja, né, não? Que eu queria voltar lá pra cima, que eu acho que daria pra ver melhor onde que tá faltando. Mas será que é isso mesmo, galera? Tipo assim, eu sei que tá faltando o Timão ali, mas será que eu tenho que ir com ela mesmo? Ou... falta só dois, cara. Uma meia. Meia, tipo, não é do objetivo, mas eu acho que o Timão é, né? Errou, porque agora eu fiquei perdido. Verdade, ali, ó, o bagulho de viajar ali, ó. Alô, Johnnyds. Deixa eu ver onde que vai cair aqui. Ah, pro início aqui, tá. Tem um aqui, deixa eu localizar. Ok. Tá, vamos lá pros telhados, mano. Foi na parte da... Então, eu queria ver daqui de cima, mano. Se eu acho... Aqui... Eu acho que o Timão deve estar aqui por cima, mano. Eu acho, né? Alô, Scar! Ou será que tá lá no... Lá embaixo, galera? Aqui eu acho que... Sincero, não faço ideia, galera. Tem que a gente encontrar tudo bem de boa. Será que aquele... Não, uma agulha, sei lá. Acho que é outro lugar. Aqui, ó. Não. Já com as vivas. Poseidomo. Entendi. Será que conta, galera? Tem um lugar que a gente não foi lá, né? Deixa eu ir lá, velho. Ah, tem, tipo, também a caixinha ali em cima, né? Só que a... Sandy não consegue subir ali. Impressionante. Tem na rua aqui. 9? Aqui, ó. Agulha do mar. Acho que não conta aqui, né? Será? Né, acho que não tem nada a ver com o bagulho de Timão. Mas vamos dar uma olhada no mapa. Vamos ver. Se aparece algum. Né? Não tem nada a ver não, galera. Ah, a gente continua no centro, né? Ohayou gozaimasu, Kani-san. Kani-san, ohayou. Pera, é esse aqui, galera. Cara, que lugar doido. Verdade, o Alzheimer. Alzheimer. Eu não peguei a antena do Larry, né, mano? Verdade, mano. Eu acabei entrando naquele desafio lá e lá fiquei. Ah, mas olha aí, ó. Timão. Bom, pelo menos peguei mais um Timão, galera. Mas não, realmente faltou a antena do tio lá. É, mas tava aqui, ó. Realmente tinha que vir pra cá. Realmente.
monte de coisa ali embaixo, velho. Dá pra simplesmente a gente cair? Ah, não. Dá não. Pô, achei que ia cair em cima dos bichos lá. Tá, eu tenho que ir embora daqui, galera. Tem um botão ali que dá pra apertar, mas acho que só com o Bob Esponja, tá ligado? Ou o Patrick. Ih, caralho. Deu ruim. Mano, muito estranho, né? Vim a mão assim, né, cara? Ai, que desgraça. Ó, isso é mó massa poder pular ali, né, velho? Ah, tem que vazar daqui, mano. Acho que é aqui. Dá pra escolher, não? Tá, mas aqui é a saída, então. Aqui tem um busão, galera. Vou pegar o Bob Esponja, abrir os lugares ali. Olha esse tiruto safado aí, ó. Contando, cara. Sore wa hidoi desu ne. Shin Idol wa kagibari ami no kado no hasshou no chi nano ni. O carinha ali atrás aí, na moral. Muito top. Ah, sou da. Daga motto daiji na no wa mado no soto ni tiki to kira kira item ga aru koto da ga ni yo. Kani-san, konna toki ni dou shite okane no koto o kangaerareru n desu ka? Kantan da. Atama o karappo ni sureba ii. Kane, kane, kane. Kane, kane. Ja, yoku kike. キラキラアイテムを持ってきてくれたら黄金のフライ返しをやろう。もっとうまい話もあるぞ。シニードルの敵を全部壊したら黄金のフライ返しをもう一本やろう。敵を壊す理由はないですよ、カーニさん。でもお前をバカにして変なあだ名で呼んでいたがによ。変なあだ名って？そうだな。スポンジボブパンツがケツ。そんなに変でもないですよ。うん、そうか。だがお前の母ちゃんデベソって言っていたがねよ。デベソ？よし、カーニさん、ぶっ壊してやりますよ。僕に任せてください。Meu Deus do céu, né? Ai, ai. Gyaku! Não, Gyaku! Obrigado aí, mano. Tá seguido. Seja bem-vindo. Ai, velho. Sua mãe é... Sua mãe é minha. Eita. Uau! ここからだとみんなアリみたいな小さな魚に見える。Não, você tá ligado que vai dar ruim aqui, né, galera? Ah, não, achei que a gente ia ser pescado, tá? Achei que a gente ia ser pescado. Uai! Cara, mó ruim de controlar isso aqui, mano. Yeah! Porra, velho. Ah, tá manipulado! Ah, dá pra mergulhar mais forte. Ó, na volta já destrói tudo, ó. Caraca, velho. Ô, mas não acerto nada. Mano, é foda a bundinha dele aparecendo, né, velho. Ah, tem que ser na base da sorte, tá? Porque não dá pra gente ver. Caraca, tava em cima de mim, mano. Depende, já tá lá pra direita. Ai, mas que merda, velho. Ah, mano, na moral, velho. A gente tem que destruir tudo esses bagaços aqui, não é? Mano, olha isso, cara. Do nada tá lá do outro lado o negócio. Pera aí, vou abrir os negócios aqui, mano. Pô, é engraçado, né, mano? A bundinha do Bob Esponja ali, mano. Na moral. Achei que a gente ia acabar sendo pescadinho aqui, mas... Cara, não é possível que a gente não acerta nada. Tá ligado? Aê. Nossa, mas pior que eu fui bem no que tinha explosivo, velho. Ih.
頭に来たぞ。Oi! É que não dá pra ver, né, velho? Quando você tá descendo. Ó, veja a bundinha dele, cara. Que estranho. Cara, na moral, velho. Deixa eu abrir esse treco aqui, na moral. Tá. Também já tem meio que, entre aspas, um atalho ali, né? Que... Pelo menos ali, já do centro, a gente já consegue vir aqui, né? Aí, ó. Top. Quer que eu destrua todos, mas... Tá difícil. Vocês viram que fez uma bolha no pé dele, né? Não vale contar isso não, hein? Tem uns que já vai explodir ali, é nóis. Mano, pelo amor de Deus, acerta essa desgraça, velho. Mano, muito difícil de acertar, velho. Já indo reto assim mesmo e tentar pegar na sorte. Oi! Tá, aqui a gente pegou, vai explodir ali, beleza. Pode, grosso. Caralho, não deu nem tempo de ver, hein? É isso aí, galera. Valeu. Ô, desgraça. Mano, na moral, velho. Isso aqui é muito difícil de acertar. Se desse pra ver, né, a direção, e eles não se mexessem tão rápido. A gente acertar na volta. Pô, na moral, velho. Tem que contar com a sorte aqui de acertar na volta, até, porque... Aê! Quer dizer, não sei. Parece que pegou. Mano, nem destruiu tudo, velho. Pelo amor de Deus. Olha lá, ele já tava na esquerda, velho. Como isso faz sentido? Ó, vou botar pra direita, então. Ah, droga. Aí. Bom, só sobrou a pedra, então não conta, né? Não foi spoiler não, galera. É a gente querendo divulgar os outros aí. De grátis, assim, é foda, né? Achando que é moleza, né? Né, que tipo, cria conta ajudando o streamer, fala que não tá fazendo mais live. Pode mandar link do nome, mas com certeza vai mandar da própria live. Tá? Mano, esse negócio é fazer isso aqui em off, tá ligado? Oi! Tutu, oi! Opa! Deu aqui esse pá. Não sei. Será? Não sei, tá. Sai, velho. Na moral. Ô, mano. Tartaru Sousu. Opa, essa foi boa, hein? Caraca.
Aê, boa. Nossa. Não sei se foi todos, galera. Tem uns que ficam voltando, né? Tique é só... só aquele explosivo mesmo, né, galera? Aqui tá limpo. Acho que deu, né? É, quando a volta a cuequinha dá aquela estralada, né, velho? Aê. Boa. Beleza, galera. Conseguimos. Foi difícil, mas conseguimos, né? Aí tinha que pegar a antena do maluco lá. E também... bom, o objetivo do Timão meio que já completou, né? Mas tinha que falar com a Puffy lá, né? Mano, onde que ele deixou a antena mesmo, velho? Precisava trocar aqui o Bob Esponja pela Sandy. A ponta de ônibus tem ali, galera. Okay, tomara que ele consiga tirar a carteira, né? Ó. É verdade, tem uma caixinha ali, galera, ó. Cara, só não sei onde que tá a antena desse puto, velho. Aqui foi o último lugar, né, que a gente conseguiu chegar, né? Mano, onde que tá a antena dele, velho? Na moral. Vou falar com ele lá. Ah, arigato. Ah, aqui a gente fez. Pegou a antena, então. Então acho que deu, né? Isso aí. O que vocês acham? Foi mouse, galera. Acho que deu, então, galera. Tenho certeza, mas é nóis. Devia ser qualquer coisa lá que a gente pegou, né? Ele falou que já pode assistir, então assim terás. Não é não? Caraca, mano. Bicho tudo doido atrás de mim. Agora teria que voltar lá na tiazinha. Yes! Chabanku! Chabanku! Aqui ela tá lá no começo, né? Não precisava de um negócio pra chegar lá. Agora descobri onde que ela tá. Alô, Laz! Vamos descansar aí. Valeu. Não tinha um jeito mais fácil de voltar, não? Coloca-se, ó, voltei pra cá, galera. Estou perdido, mano. Na moral. Estou perdido, galera. Pra saber com... onde que... como que a gente volta lá pra aquela parte inicial, velho. Pra mostrar pra Puff que a gente já pegou todos os trecos, tá, né? Ai! Tinha que atravessar aqui. É, dá pra te atravessar, né? Eu não sei se vai adiantar muita coisa, não. Dá pra passar pelo buraco. Buraco. Assim, se a gente der a volta aqui, não vai dar nada, né? A gente só tá dando a volta aqui, mano. Ah, meu Deus, não lembro onde que é. Ah, tá, o buraco, eu acho que você deve estar falando que a gente passou agora. Quer saber pra que lado que eu acho a tia lá, velho. É que eu só tô dando volta. Eu não lembro como que eu cheguei aqui, tá, né? Rapaz. Joguinho, eu não sei o que fazer, tá, né?
Será que é pra cá? Não, né? Nossa! Não tem nada a ver, né? Cara, onde que tá aquela tiazinha lá, velho? Mano, não faço nem ideia, tá? Bom, vamos procurar ela aí, é nóis. Ah, galera, abriu o mapa aqui, ó. Tá ali viajar, mano. Dá pra gente ir até ela lá. É, ficou faltando uma... Volte com a bolha torpeia, é verdade. A gente não tem essa. Beleza. Eu não sei, cara, se dá pra... Ah, não. Eu fui pro objetivo da espátula, velho. Pera aí. Ah, eu não tenho ainda o treco. Aqui, ó. Dá pra montar no dela lá. Lá no primeiro. Ah, dá pra viajar entre as espátulas, cara. Onde você pega, basicamente, ou onde tem que pegar. Entendi. Aí, ó. Cara, não... SpongeBob, sugoi wa ne? Dou yatte mitsuketa no? Itto, roboto ga ite, Sandy ni atte, todai ga. Ah, mou ii wa. Kikun ja nakatta. Arigatou, Park-sensei. Boku mo hinan o tetsudaimasu yo. Demo, SpongeBob, anata menkyo motte nai desho? É, vocês aprenderam carnê... Como que é? Carnê de sei lá o quê. E em japonês é menkyo, né? Ou menkyocho, tá ligado? Menkyocho. Sou desta aqui. Agora a gente tem que ver como que é em alemão, tá? Sou yo, motte nai wa. Tchau, não. Kore wa nan desu? Ai, ai. Toshokan no kado, né? Entendi. Ah... Ah, library card ali. Então, a galera tá falando que a voz japonesa do Bob Esponja é a mesma do Kuma lá, né? Do Ted. Tocando a flauta com o nariz aí. Tá, e agora? Seito janai driver ga kono hen ni iru hazu da wa. Ah, tá. A gente tem que achar um motorista pra ajudar na fuga. Wa koko ni iru yo. Não é esse aqui no caos. Então, aqui que eu queria chegar, mano. Agora eu não sei nem como, mano. Como que a gente chegaria a pé, tá ligado? Tá bem que tinha um negócio ali pra dar a viagem rápida. Ai, caramba, por que eu fiz isso? Então, galera, e agora? Eu acho que a gente tem que encontrar, então, motorista ou não precisa necessariamente ser aqui, cara. Era pro outro lado, né? De fazer o desafio. Tem que esperar voltar ali. Será que isso aqui é motorista? É o que tomou um pau lá do outro. Oxi, que porra é essa que ele tá fazendo, meu Deus? Tá, esse desafio a gente já fez. Cara, eu não sei se a gente vai encontrar motorista aqui, não. Ou se a gente tem que ir pra outro lugar, galera. Entendi agora aqui qual que é o nosso objetivo. Acho que eu vou voltar lá na fenda. Não sei, velho. Não sei. A cara falou... Tinha que ajudar na fuga, né? Mas... Sei lá, velho. Eu vou voltar pra fenda lá e... É nóis. SpongeBall no game, você... De lá a gente tem algum lugar pra ir agora novo, galera. Tá, o que eu sabia que tinha que abrir era esses dois lugares, mano. Agora... Ah, tem um outro ali, galera. Tem outro ali. Então é lá pra gente ter que ir. Ah, tem mais um ali. Ok, então aqui, ó. Algum lago. Falaram aí, né? Então。海の底で太陽が降り注ぐビーチです。しかし、この楽園で何かが起きています。
Então vamos pra praia, galera. Debaixo do mar, mano. Vou pra praia. Debaixo do mar. Top, hein? Pode usar a bolha cabeçada para mover as coisas. Tá aqui. Vou pra praia. Porra, essa, né? Mano, a galera só se pode, velho. Porra, o JM aí não conhece o meme da Vou Pra Praia, velho? Caralho. Porra, Chavito. Esse robô se chama Chuvada. Cuidado com seus ataques de raio. Beleza, né? Pim. Pior que não tem como eu atacar ele, não, eu acho. Pelo menos não por enquanto. SpongeBob, ore te yaketeru ka? Chutto akai kedo. É, parece um pouquinho vermelho, né? Ano robot me. Robot? Na, dekai robot ga minna no hiyakedome o nusundanda. Porra, que robô mal, velho. Taihen da. Minna ga yakichau. Sore de minna kaiku natte kawa ga mukichau yo. Sou nanda. Hiyakedome ga nai to beach ni wa irarenai. Hizashi ga tsuyou sugiru kara ne. Caramba, o robô está lá no chão, mas ninguém o capturará. SpongeBob, use o reflector solar para atirar o raio solar no robô. Apertar o botão do Tower de Lifeguard para mudar a direção do raio solar. Se conectar o Tower todo, o raio solar do robô poderá refletir o raio solar para a ilha. Se você nadar até a ilha, o raio solar do robô poderá refletir o raio solar. Então, e aí? Como faz, galera? Não sei, tá ligado? Mas que plano doido, velho. Vamos ver como funciona isso aqui. Então tá, né? Mas pera aí, galerinha. Bom, galera, vamos lá então colocar o plano em prática aqui, que a gente tem que ativar os trecos ali, muito doido. Aproveitei para dar uma olhadinha, o jogo, esse joguinho aqui é um pouquinho longo, cara. Achei que fosse curtinho, tipo 5 horas. Mas até que ele é curtinho, aí por volta umas 10 horas de gameplay. Incrível. Ah, eu vou precisar do Patrícia aqui, galera. Ah, de graça. Opa. Aqui, ó. Entendi, consegue, galera, nadar? É só ligar, né, galera? Tem que girar, talvez, o negócio. Ai, caralho. Tem que ligar primeiro de lá, talvez. Ah, então ele tá trocando aqui as línguas direto aqui, colocando japonês, espanhol, alemão. É, tá uma loucura. Pode chegar na Ilha do Cais, do outro lado das cavernas marítimas. Aqui, ó.
風船をすべて割ったらお礼をあげるからいらっしゃい。わかりました、パフ先生。As crianças estão presas no bagulho, então. Tadinho, velho. Beleza, então, galera. Nossa, onde tá uma ali, velho? Caraca, mano. Como que a gente vai passar por esse treco? Ai, tô preso aqui, velho. Mano, na moral. Não tá dublado em português, galera. Infelizmente, não. Ah, é por isso que a gente tá trocando a dublagem aí toda hora aí, porque... Ah, tem essas criancinhas pra tudo quanto é lado. Oh, droga. Ah, não. Hama. Não! Ai, velho. Não vai subir se eu tiver ali, né? Pelo jeito. Vamos lá de novo, galera. Só que tem que ser rápido agora, hein? Aí, ó. Segura. Tem uma meia do Patrick ali, ó. A meia pedida dele, ó. Vamos pegar aqui, ó. Top. Beleza, ponto de checagem. Tá, aí que tá, galera. Eu preciso do Patrício, né? Do Patrício um pouquinho. Mas eu não sei até que ponto, mano. E agora a gente vai precisar dele. Olha essa merda, velho. Mais uma criancinha está salva. Graças ao Bob Esponja Calça Quadrada. Mas tem uns dragãozinhos muito doidos aqui, velho. Não sei de onde saiu, tá tacando fogo debaixo do mato. Cara, tanto lugar pra gente ir, mano. Meu Deus. Sempre, né, JM? É fogo grego aquele lá, né, galera? Funciona debaixo d'água aí, na água. Poxa, por que eu bati no bicho? Olha. Não! Ih, rapaz. É pra ter chego ali em cima, mano. SpongeBob!黄金のフライ返しを集めて。そうだよ、シャボン君。どこかにあった？なあ、砂のお城コンテストをやってたんだけど、お城の上に黄金のフライ返しを刺した人がいるんだ。もし僕がお城を持っていたら、バーガータウンって名前にするな。それでバーガータウンでは毎週月曜日に焼き菓子バザーをやるんだ。 Ai, ai. Valeu aí, Lucas. Tirei em JM. Ah, o sinal no oshiro no ue ni aru nda tta. Kore wa kantan ni tore sou da na. Jibun no me de mite mita hou ga ii to omou yo. Será? Esse dragãozinho, cara, não tá entendendo nada. Né? Tem uma minha ali, de boa. Eita, eita. Aí ferrou. Caraca, mano. Tá enchendo ali, tá ligado? Não sei se esse aqui é um desafio pro Bob Esponja. Talvez pra paciente seria melhor, velho. Vamos lá, galera. Ah, vai enchendo mó rápido, velho. É, cara, acho que o Ascend vai ser bem mais de boa, né, velho? Ah, tem um
uma parada pra gente liberar ali também, né? Como que a gente faz pra escolher? Ou não dá? É, na real não dá nem pra trazer a Sandy, mano. Então é com Bob Esponja mesmo. Pelo menos voltou isso aqui, galera. Vou pegar a minhazinha de volta. É, que essa água aí explicaram que é muito mais sal, né, mano? O bagulho é sinistro, tá ligado? Eita, nós. Eita, o bagulho pro Patrick aqui, ó. Dá pra ele congelar o treco tudo aqui, né? Very easy, very easy. Achando que eu vim pro lado errado. Será, velho? Eu nem sei mais pra onde eu tô indo, mano. Só tô indo, tá? Eita! Olha essa bosta, velho! A gente chegou no objetivo aqui, galera. Aí o Punk foi adiado pra não concorrer com o Bob Esponja, de verdade. Não sei, né, se os caras vão querer dar prêmio pro no remake, né, mano? Aí é... Já pode usar essa desculpa aí, mano. Só que aí já tira o Final Fantasy também da jogada. Né? Aí que tem coisa aqui ainda, galera. Olha aí, ó. Meu Deus do céu! Patrick, você tem que estar bom aí, né? Aqui a gente vaza pra outro lugar, galera. Ainda acho que remake não deveria concorrer. Lógico que deveria, mano. Pô, remake de jogo velho pra caralho. Yagiri, sai quem doou. Eu não acho o remaster deveria, né? Mas remaster... Pô, mas remake sim. Masaka! Icarudo ga atarashii seita o katta ga nante. Icarudo, Icarudo, né? Era Icarudo não, galera. Não é Ricardão não. É Icarudo, Ika de Lula. Sore ni kono doukutsu no oku ni ougon no furai gaishi ga aru tte? Toma. Olha aí sim. Você. Ui. Ai, carai. Ai, tava subindo a água, mano. Nem vi. Tem uma Mia ali, ó. Mata Patrick no kutsushita o mitsuketa. Bom, pegamos meia, né? Isso que importa. Ike SpongeBob! Ike SpongeBob! Ike SpongeBob! Cara, vocês viram onde tinha a meia, velho?
Tem que ficar mais ligado isso aí. Eita, já foi pro saco já tudo. Ah não, ainda não, galera. Eu acho que vou pra esse lado aqui porque... Aqui eu acho que a espada tá pro outro lado, na verdade. Dá pra ir pelo lado aqui, né, mas... Quase, mano. Sorte que ele agarra, né? Cara, eu dei a volta. Very nice, very nice. Dá pra gente abrir o outro já lá, né? Topzera. Cara. Diabo, a gente já tá, velho. Eu já não sei de mais nada desse jogo. SpongeBob, Patrick, me aita ainda. Yatsu ni tanome sou na shigoto ga aru. Mano, na moral, onde que a gente já tá, velho? Nem terminou o que tinha que fazer lá, cara. Esse aqui não dá pra eu fazer nada, hein? Só acho. Ih, galera. E agora? Dá pra conversar com isso aqui. Deixa eu ver se dá pra trocar pra Sand agora. Não. Waruina, canibal wa hiten da. Ué. Imaimashi robot ni tiketto madoguchi o notturarete. Ah, entendi. Só queria o Patrick de qualquer forma. Achei que tinha que achar no parque aqui. Shakumi! Vamos lá, Patrick! Patrícia, aliás, né? Caraca! Oxi, isso não fez sentido algum. E qual que é o objetivo disso aqui, não? Tem alguma coisa aqui embaixo? É, tem bastante estrequinho, né? Se quiser pegar tudo, é só ficar girando aqui com... pulando de um em um. Mano, os pombos é tipo umas conchas, velho. Sai voando, ou flutuando, no caso, né? Beleza, ganhei uma meia que era já dele, tá ligado? Acredito eu.
tem uma espátula, galera. Uma espátula aqui embaixo, mano. Explode! Beleza. Cara, tem outra espátula ali, mano. Eita! Eita, nós! Dá pra ele morrer facinho aqui, cara. Que bosta. Ai, ai. Cara, tem duas espátulas pelo menos aqui, mano. Onde precisa da técnica bolha boliche para jogar no mini basquete. Aqui a gente não tem, né, isso aí. Essa aí que eu vou pegar essas espátulas aí, velho. Patinando um monte aqui, cara. Pro bicho levar a melancia ali pra tacar no bicho, né, mano? Tá desviando tudo. Ah, ganhou mais uma vez! Eita! Cara, esse jogo tinha que ser dublado, né, galera? Ó, triste. Não sei, tá ligado? Quer dizer, dublado ele é, né? Dublando, tem que ser dublado em português do Brasil. E até português de Portugal, pra gente ver. Ali, ok. SpongeBob no pants, size ga awanai mitai da na. Smooji da! Oishii. É que tem um treco aqui, galera. Esses barquinhos aqui, velho. Eita, preula. É, dano, né? Cara, eu não faço ideia mais pra onde que a gente tá indo, cara. Nossa, a gente vai pra sei lá onde aqui. Mano, mentira, velho. É, voltamos pra um lugar lá, tá ligado? Tipo, uou. Era um parquinho que tem na praia aqui, muito massa, velho. Tá, beleza, mas tem uma parte lá, tem duas espátulas, né, que a gente tem que pegar. Caraca. Ah, galera, olha aqui, ó. Corre, meu filho. Corre, meu filho. Esse jeito que corre, velho. Na moral, não parece que vai, não vai chegar a lugar nenhum, mano. Desse jeito. Ah, vou esperar acabar o tempo, tio. Ah, filhão! Não, na moral, velho. Cara desse puto, velho. Ah, aquele lá de cima ferrou, né? Eita! Jade Brunos! Valeu aí, mano, pela raid.
posso jogar ali, não, mas eu quero ver o bagulho do outro lado lá. Deu horário, né? Entendi. Zero vai pra lava de novo, o quê? É verdade, né? Tem que lavar a calçada cedo, né? Verdade, tinha esquecido, mano. Foi mal, Zulu. Ai, ai, ai. Cadê? O bagulho tava pra lá, né? Ih, apelou, hein? Apelou, hein? Acho que eu tenho que vir com Bob Esponja aqui, então, hein? Cadê? Onde que tinha um ponto de ônibus aqui perto, velho? Quer dizer, não sei, será que do Patrick também se pendura ali, cara? Podia testar, né? Deixa eu ver. Mas eu acho que não, tá ligado? Vamos ver se eu acho um ponto de... Caralho. Muito simplesmente se joga ali, pega o negócio, né? Tem que pegar mesmo. É, acho que só com Bob Esponja ali. Esse jogo era um jogo de PS2, mano. Refizeram aí pra The New Generations. Cara, eu queria achar um ponto de ônibus mais acessível aqui. Aqui não, tô achando que não vai ter. Pera aí. Ponto de ônibus top. Vamos ver. Ah, tem um ponto de ônibus ali, ó. Ah, vou ver então, pera aí. Deixar parado, eles fazem umas referências tops. E aí, Drag? É, só deu um tchauzinho, né? Acho que deve fazer outras paradas. Mano, quem liga pra GameCube, Felipe? Falando sério, mano. GameCube quase nem existiu. GameCube, tá ligado? Pelo amor de Deus. GameCube e Xbox primeiro lá, mano. Basicamente foram apagados da história aí, mano. Ninguém nem lembra. Dreamcast é mais lembrado que GameCube, mano. Pelo menos Dreamcast é lembrado pelo console que faliu, tá ligado? Vamos lá, galera. Mano, muita missão impossível, tá? Essa estralada que dá na cueca é foda, tá? Pior que Dreamcast é muito mais lembrado que GameCube, velho. Puta que pariu. Incrível. Nossa, agora que eu vi que tem uma meia aqui, velho. Só não sei como eu pego. Ah, easy. Um bagulhozinho de pular aqui. Pera aí. Porra, que merda.
Cara, agora, pra gente vazar daqui, precisava do Patorik Kun, né, velho? A gente sai vazado, né? Tem japonês, tem alemão, tem... O que mais? Tem polonês. Oxi! Dá pra gente escorregar ali, velho. Na verdade, era pra gente chegar de algum lugar. Ou não? Pera aí. Opa! Um Dorifto aqui, lembrando tudo, galera. Ah, saí dali onde eu tava querendo ir, né? Na verdade. Ó. Mano, dá pra gente ficar deslizando, dá pra continuar o bagulho aqui, mano. Que loucura, cara. Tomara que tem um ponto de ônibus ali, galera. Ah, não. Mano, eu não acredito que tinha um aqui do lado, velho. Só não tem português, né? Incrível. Muito top isso. Vai, Patorikikin. Tá, vamos voltar lá pro lugarzinho lá, galera. É nóis. Cara, Drago, não entendi nada que você falou, velho. Só vim pra ver esse jogão, porque acho que você precisa ir lá pagar o hospital, é isso? Ah, não, isso aqui não dá pra gente bater. Caralho! Pô, precisava do Bob Esponja aqui, mano. Ah, inclusive tem um ponto de ônibus aqui, top. Ah, a gente deu um rolezão, né, velho? Acho que a gente escolhe o lado, né, mano? Sei lá, velho. Cara, eu não sei qual que eu tô, mano. Acho que eu tô naquele lá, né, ó. Lá no fundo. Eu tenho que virar o painel, acho, pra cá, velho. Putz, grila. Eu cansei de trocar a dublagem? Não, agora a gente só tá no gameplay mesmo aqui. Caralho! Então, né? Cara, e como que eu faço pra voltar lá, velho? Vixe, mano. Parte aqui, mó loucura, mano. Vamos ver. Ainda bem que tinha um negócio aqui. Não, acho que tem que virar os outros ainda, mano. Sei lá, velho. Eu preciso cortar para o hospital. Mano, não entendi. Cara, eu não entendi nada. Mas é nóis, mano. Qualquer coisa aí. É nóis. Ah, verdade. Tem uns bagulho que eu tenho que fazer com o Patorik Kun aqui, né? Sei que, mano. Sei lá, velho. Tem uns lugares muito doidos que eu tenho que ir ainda, mano. Tem um bagulhozinho ali pra gente pular. Cara, que confusão que eu tô aqui, mano. Na moral. Deixa eu ir ali, mano. A parte ali eu não fui, não. E aí, pra cá! Fui pra direita aquela hora, né? Fiz o bagulhozinho lá. Agora vamos pra cá, galera. Opa! Que
basicamente só vai ser bom pra ajudar essa criancinha vagabunda aqui. Beleza, dei uma volta, salvamos a criancinha. Quantas criancinhas faltam, velho? Ops. Ah, não. Criancinha já foi. Aí, eu... Valeu, velho. Nossa, California Games, hein? Puxou longe, hein? Oxe, pra que você quer ter um Dreamcast, Felipe? Felipe gosta de sofrer, né, mano? Já é nintendista e agora quer ter um Dreamcast. Onde, mano? Você não pode jogar então, né, velho? Ó. Oh. Ai, velho. Dreamcast era massa pra caralho, mas não teve jogo, né, velho? Opa! Tá, beleza, galera. Eu não faço ideia do que eu tenho que fazer agora pra chegar nos bagulho lá, mano. Porque nos bagulho de salva-vida lá, apertei já em vários aí. Não sei se eu tenho que ter uma posição certa dos bagulhos, tá ligado? Bagulho doido, mano. Aquela do castelo de areia eu já fui, já peguei o que tinha que pegar lá. Então não sei, acho que agora talvez eu tenha que só resolver com o Patrick mesmo, ver se ele consegue subir nos lugares ali. Tacar as melancia. E é nóis, mano. Vamos lá então, galera. Vamos procurar um ponto de ônibus. Calma aí, eu sou trouxa. Patorik-kun. Ah, mas o Patorik-kun. Ah, não. Esquece. Vou falar um negócio que tem nada a ver. Agora, o foda é pra subir lá, né? Foda que o Patorik não pode bater naquele bicho. Ah, não vim nessa parte aqui com o Bob Esponja, velho. Ah, não. Quer dizer, foi daqui que eu cheguei, né? É, fudeu. Fudeu, fudeu. Fiquei preso com o Patrick aqui, velho. Fiquei preso com o Patrick também. Patrick não consegue subir ali porque tem que bater a cabeça, tá ligado? Aqui, ó. Poder ir pra lá, tá? É, fiquei preso com o Patrick aqui. Legal. Tá, sei que tem que direcionar os raios de luz com os bagulho lá. Só não sei... Vamos embora. Porque tem vários lá, tá? Eu não sei nem qual que eu ativei, qual que eu não ativei. Tá? Vou ter que pegar um táxi, trocar pro Bob Esponja e voltar aqui, velho. Bom que já... Já trocou pro Bob Esponja, tá? Mano, tem uns lugares lá que a gente tem que tacar melancia até. Só que eu não sei como que eu vou chegar ali com... Eita, acho que eu pulei... É, tá escrito não atravessa, eu atravessei, né? Pera aí, galera. Ah, sem Rancagora eu não cheguei a fazer série não. Ô, Anderson, mas teve vários vídeos, cara. Vários vídeos, mano. Era das poucas coisas que tinham pra gravar no PS Vita, né, velho? Cara, eu tenho que... Sei lá que eu tenho que fazer essa porra aqui, né? Ah, pera, galera, pera. Vamos tentar mexer aqui na direção dos trecos aqui, ver se muda alguma coisa. Tá, agora deixa eu ver. Agora tá chegando... Ah, pera aí, galera. Acho que agora... Agora vai dar bom, hein? Pera aí. Se a gente virar esse aqui... Ah, aí ele foi pro meio da água ali, né, mano? Pera aí. Tá, beleza.
tá indo ali. Acho que esse aqui que tá errado, né, ó. Aqui não tem nada a ver o Patrick não, galera. Esquece que eu tava falando. Aqui já ligamos todos aqui. Agora é só direcionar certinho, então. Eu acho. Aqui do Patrick tem aquele ali em cima, né? Mas é você que servir aquilo lá, não. Vamos ver. Ah, agora deu bom. Agora eu tenho que ir lá do outro lado. Aí, galera, acho que resolvi, mano. Agora vai dar bom. Mano, sou muito gênio, velho. Tá, aí com isso completou, né? Deixa eu voltar no... Larry, é Larry? Não. É Larry, né? Não sei. Omedetou, SpongeBob. Kimikoso Beach no Oja da. Muito inteligente. Ogon no Fry Gai Shou Dozo. Só demorei um pouquinho, né? Mas tudo bem. Beleza. Terminamos o que tinha que terminar aqui, então. Na verdade, porra, queria ver o que acontece com... Patorik, mano. E jogar o bagulho ali, mano. Só que, cara, eu não sei como que o Patorik vai subir ali, velho. Sério? Deixa eu ver. Não, no Patorik, ó. Você vem aqui, pá, vem aqui, pá, pá, pá. Ó, mais fácil já tentar com o Patorik Kun, né? Sei lá. Cadê? Onde que tava o ponto de ônibus ali? André, você tá escrevendo de uma forma meio esquisita, cara. Eu não tô conseguindo entender direito, mano. Mas plano de saúde, cara, que eu sei, tem da prefeitura ou do trampo, né? Só. Não conheço nenhum outro, não, mano. Tá no celular, velho? Tá estranho, velho. Vai entender o que você tá falando. Mas eu acho que dessa vez eu entendi, mal mesmo, mas... A plano de saúde aqui, só conheço da prefeitura mesmo. Ou o que o trampo faz, sei lá. Ah, caralho, isso não faz sentido algum, mano. Ah. Ai, agora fodeu. E rapaz, não tá longe. Puta que pariu! Não acredito, galera. Nossa, no último, velho. Tá longe, tá aí. Longe, tá aí. Longe pra caralho. É, vamos lá de novo, mano. Porque eu sou idiota. Cara, aquele último lá não parecia tão distante, velho. Até chegar perto. Ai, carai, quase que eu caí. Vem vindo, né? Eu acho. Vai. Ui, quase, velho.
Tudo isso por uma meia fedida, velho. Na moral. Tá, vamos vazar daqui, galera. Tá, beleza. Ô, Drago, mas você entendeu, né, que eu falei? Você é só a prefeitura mesmo. Ou o Shakai Hukin lá do campo, né? O único que eu conheço. Cara, eu podia dar viagem já, né? Mas eu vou pegar o táxi aqui, galera. Eu acho que aqui a gente terminou, né? Você não tem que falar com o seu siriguejo na frente do parque de diversão? Cara, você tem razão, mano. Verdade, né? Eu completei lá o parque de diversão e nem falei com ele, mano. Coitado. Pra gente chegar lá, tem um jeito. Só que esse jeito a gente vai dar mó rolê. Qual que foi o outro jeito que a gente chegou rápido lá no... Foi depois do castelo de areia, né? Bem lembrado, mano. Já ia embora. Você joga muita coisa fora de live? Não. Só Persona mesmo que eu tô jogando, mas só agora. E Animal Crossing, né? Não tenho costume muito de jogar fora de live, não. E aí, Roshkai? Não, Roshkai! Quando foi que eu caí na Deep Web? Então, né, mano? É só loucura. Deixa eu ver se eu entrar aqui. Vamos. Tomara que dê em algum lugar top. Nossa, bem na entrada. Muito bom. Pô, tinha esquecido já, velho, do velho aqui. Valeu aí quem lembrou. Boa. Valeu, Crolla. Crolla, né? Tá. Tá procurando, né? Tá, galera. Seguinte, mano. Faltou uma espátula, sério? E 3,5 ainda, mano. Puta que pariu. Ó, deixa eu voltar aqui no início. Olha o draguinho. Nossa, JV. JV, eu... Aquele Persona 4 Golden vai trazer em live, viu o ícone na sua área de trabalho. Meu Deus, que medo, velho. Caralho. Não, mas eu não pretendo trazer em live, não, mano. É que um dia talvez eu jogue no PC, mas eu não pretendo trazer, não. Acabei de trazer o 4, né? Nem tem tanta coisa assim. É legal, tem umas diferenças bem interessantes, mas... Nada que... Oh, meu Deus, né? Barui. Zaza falando aí, é da hora. Bom, galera. Ó, precisa de 15. A gente tem. Ah, dá pra gente ir pro Siri Cascudo ali, mano. Massa, hein? Mas. Acho que é só esse que tá faltando abrir aqui agora, por enquanto, né? Já abriu aqui. Já abriu ali. É. Só falta aquele ali pra abrir aqui, ó. Olha o holandês voador lá, ó, lá no fundo. Massa pra caralho. Tem uma espátula ali em cima, mano. Então, galera, eu vou parar por aqui no Bobzinho. Eu achei o joguinho massa pra caralho, velho. Porra, é da hora, né, mano? Esse joguinho assim, mais simples pra dar uma descontraída, né? Sem compromisso, sem morte, sem sangue. Não é não? Muito top. Deixa eu deixar ele parado aqui. Se bem que o vagabundo não fica parado, né, mano? Mano, parece que ele sempre tá dançando, velho. Ai, velho, muito top. Nossa, ele é doente. Olha como eu fico olhando o pé dele. Mano, ele tocar a flauta no nariz é a melhor coisa que tem. Ah, desativei o robô só, pedi. Só ligar de volta. Isso aí do SUS dele é muito top, velho. Cadê? Quer mais? Vamos ver. Esse jogo tem umas 10 horas, mano. Vi lá no How Long to Beat. O calção do Patrick caindo ali, velho. Deixa eu ficar do lado do Patrick. Mano. Ai, caralho, velho. Muito bom, mano. Mano, olha isso.
Vimos sim, ô Marcos. Mano, que isso, velho? Na moral. Ai, caralho, muito bom, mano. Jogo muito top, galera. Eu recomendo, mano, se vocês quiserem joguinho pra descontrair aí, principalmente... Ah, não, velho, Bob Esponja é galinha, velho. Dos memes doidos lá. Mano, isso é muito feio. Mano, será que ele vira aquele outro meme lá, que ele fica com um beição meio estranho lá, com os bracinhos pro lado assim? Caralho, velho. Mano, muito bom, mano. Se ele fizer aquele lá, velho... Ah, não, joinha ali, top. Caraca, tem um monte, tá? Mano, se ele fizer aquele lá, tá ligado? O Bob Esponja meio puto lá, tá? Vocês estão ligados com o que eu tô falando, mano? Porra, mano. É das cavernas aqui lá? Bob das cavernas? É isso? É assim que chama? É, isso aí mesmo, galera. Porra, será que ele faz, mano? Se ele fizer, é massa, hein? Cara, que porra é essa, tá? O do Patrick ali tá foda, velho. Pois tem que ver do Patrick também. Mano, se ele fizer aquele lá, velho, vai ser muito top. Caraca, mas os caras fizeram um monte, hein, de animaçãozinha. Dá pra ficar aqui mó tempo, velho. Mano, se ele fizer, vai ser muito massa, na moral. Mas tenho minhas dúvidas. Nossa, você tá caindo mais que a live do Xamã? Ah, então tá bom, né? Caraca, mano, os caras fizeram muita animaçãozinha, mano. Que isso? Besteira, velho. Na moral. Cara, se ele podia imitar o Sonic também, né? Ai, meu Deus, cara, que horror, velho. Limpando o ouvido, né? Pior que eu tava pensando nisso, é um vídeo de todas as animações do Bob Esponja, tá ligado? Muito massa, cara. Deixar gravando aí. Ah, ele voltou pro primeiro lá, galera. Será que tem mesmo o Bob Esponja das Cavernas, ó? Olha lá, voltou, ó. Acho que foi isso, cara. Né? É, voltou, mano. É, sei não. Talvez tenha mais pra frente, sei lá. Esse muda até. É, voltou. Olha lá. Bom. É isso aí, galera.